Bem pessoal, hoje vou-vos falar de um assunto que eu acho que é muito interessante para quem está preocupado em guardar os dados e ter a certeza que tem redundância e que tem um sítio fiável para guardar os dados e ter a certeza que não vai perder nada. Hoje em dia eu acho que toda a gente devia ter um NAS em casa e também, mais importante que o NAS, também são os discos que vocês metem no NAS. Eu vou utilizar um disco que recebi para análise por parte da Seagate, o Iron Wolf NAS de 3 TB. Na descrição do vídeo tem o link com os detalhes todos do disco. Eu não vou estar aqui a debitar os detalhes todos, vou falar mesmo na questão prática do que é que vocês verificam com um disco deste género. O que vocês devem ter em conta é que um NAS é sempre um investimento bastante elevado, porque tem que comprar o computador, assim por dizer, e depois tem que comprar os discos para colocar lá. Em relação aos discos, um NAS tem uma particularidade, é que convém estar sempre ligado. E tem que ter lá discos que também estejam preparados para estarem sempre ligados. Não quer dizer que se calhar os discos para computador não estejam preparados, mas dos discos que são feitos especificamente para NAS, estão mesmo testados e feitos para estarem ligados 24 sobre 7. E isso significa que são discos que têm muita fiabilidade e que não vão avariar só porque estão sempre ligados. São mesmo feitos para isso. E é por isso que é importante vocês escolherem um bom disco para NAS. Eu não estou aqui a dizer que o Seagate Iron Wolf vai ser o melhor. Eu já testei discos da WD-RED e também testei da Iron Wolf. E efetivamente, apesar de ter recebido este para análise, o que eu estou a utilizar atualmente são dois discos de 4 TB da Iron Wolf, da Seagate. E estou contente, já estou a utilizar os discos há mais de um ano e ainda não tive nenhum problema. Em relação a estes discos, o que é que vocês têm de ter em conta? Se estão a comprar um NAS, têm que comprar um disco preparado para NAS. Em relação a este, o que eu vos posso dizer é que eu estive a testar, eu já tinha os de 4 TB para testar, o de 3 TB, pronto, é só para fazer testes mais intensivos, com uma utilização mais intensiva, mas o que eu vos posso dizer é que, em termos de velocidades, o que é que vocês esperam? Tudo depende, claro, do NAS que vocês têm e da rede onde vocês estão ligados. Se vocês ligam o NAS por cabo, mas depois ligam-se ao NAS por Wi-Fi, claro que não vão conseguir ter o disco com as velocidades máximas porque vai estar dependente do Wi-Fi e não do disco. O que eu fiz para este teste, para testar as velocidades máximas que eu conseguia, foi ligar o NAS então à minha rede por cabo e ligar-me com o computador à rede por cabo também para ter certeza que estou ligado por gigabit, que é a velocidade máxima de rede que eu consigo ter cá em casa, e depois testar transferência de ficheiros dessa forma. E dessa forma, o que eu consegui foi velocidades a rondar os 450 a 500 megabits por segundo em termos de escrita, ou seja, a mandar ficheiros para o disco e a retirar ficheiros do disco. Consegui velocidades na ordem dos 700 a 700 megabits por segundo. Ou seja, não conseguimos o gigabit, mas em termos de irmos buscar dados para fazer stream, por exemplo, na nossa casa, para vermos conteúdo 4K, vamos ter velocidades perfeitas. É claro que em Wi-Fi as velocidades podem sempre variar conforme a vossa rede. Agora, se vocês vão ligar por cabo gigabit e têm tudo ligado por cabo, podem ter certeza que este disco vai ter velocidades muito boas. Mas pronto, tirando essa questão, o que eu vos tenho a dizer em relação ao próprio disco é um investimento que vocês devem ter em conta conforme o espaço que precisam e depois conforme a quantidade de discos que precisam. Que num NAS vocês vão sempre duplicar ou triplicar a informação. Portanto, o investimento vai sempre ser duplicado ou triplicado. Em relação a este, vocês conseguem arranjar o disco de 3 TB por cerca de 100 € na Amazon. Não é um disco muito caro, tendo em conta as características e tendo em conta a preparação para NAS. É claro que depois, se precisarem comprar 2, 3, já estamos a falar aqui de um investimento de 200, 300 € e isto sem falar se quiserem um disco de 4 TB, de 12 TB e por aí adiante. O que vocês devem sempre ajustar é ver a quantidade de informação que vocês guardam durante um ano e depois fazerem as contas para quantos teras vão precisar para vos aguentar, por exemplo, 5 anos, porque depois ao fim de 5 anos já vão ter que fazer um upgrade e passar tudo para um disco maior para aguentar mais informação. Mas pronto, pessoal, o intuito do vídeo foi mesmo falar-vos um bocado disto, que quando vocês estão a pensar em comprar um NAS, também convém pensar em comprar um bom disco ou vários discos que sejam bons. Convém verem discos preparados para NAS e depois tudo depende da fiabilidade, verem se calhar mais análises na internet, a ver o que é que falam dos discos, mas comprarem sempre um bom disco porque o disco vai guardar a vossa informação e não querem que os discos deixem de funcionar e percam toda a informação.
Em relação ao Iron Wolf, o que eu vos posso dizer é que tenho utilizado, sem ser para testes, porque estes testes têm que ser sempre feitos durante mais tempo para ver se ele é fiável, mas está a dizer, eu no meu NAS atual utilizo dois discos de 4 teras da mesma marca, do mesmo modelo, e têm dado sem nenhum problema e continuam sem nenhum erro. Portanto, pessoal, o que eu vos posso dizer em relação a este tipo de disco é que é fiável, funciona e faz o que é pretendido. Já sabem, se tiverem alguma questão, se tiverem outra dúvida sobre NAS, sobre os discos, deixem nos comentários, que eu assim posso fazer mais conteúdo sobre o mesmo. Também podem deixar outras sugestões de vídeos do género. Subscrevam o canal para continuar a receber novidades, ativem o sininho e vemo-nos no próximo vídeo.